muito bom ganhar. Eu não fiz nada, aí está no momento. Mas eu quero chamar todos vocês do grupo aqui, que no primeiro dia da festa, eu sei que a festa não estiver trabalhando com desistir. Cheguei na minha casa aí, e essa criatura é demais. Ela disse, olha, vá até o fim, e ele disse, vá até o fim, vá pela igreja. Eu disse, Senhor, eu vou por tudo. E gente, e eu corri muito, muito. Depois da oferta eu morri, puxei dele, já eles não tinham dinheiro, mas eu puxei, eu quero pedir desculpa, mas agradeço a todo mundo. Às vezes que eu fui chata, que eu disse, eu quero e acabou. Bebe o dia todo, obrigada pela contribuição. Bebe contribuiu muito para quem está acontecendo. Gente, é de coração. Só Deus sabe como a gente lutou para chegar aqui. E eu estou feliz por quê? Porque eu fiz e eles fizeram algo pela Igreja Ágape. Eu tenho certeza que essa construção vai ser um pouquinho do nosso trabalho. Esse grupo aqui é o grupo da Guilherme, né? É um grupo que é o nome do Amarelo, do Açúcar, do meu filho. É o grupo que conseguiu um objetivo. Vamos tirar essa foto, vamos tirar a foto do meu filho.